Boas aí, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui é António dos Games Fixes. Vamos aqui para a nossa carreira aqui no Sensible World of Soccer 2016-2017 com o Feyenoord. Feyenoord Legia. De Warzana, Warzana, Warzana. Não sei dizer bem o nome, mas é algo assim, né? Da UEFA. Primeira ronda da taça UEFA. Vamos lá, como é que saímos? Olha, lesionados, já estamos aqui com fartura. Lesionados, já estamos aqui com fartura. Vamos ver aqui. 150, 1 milhão, este já está bom. O Elielico. Este, está bom. Este, está aqui. Está dos Santos, já cá está o dos Santos, a ver se não faz porcaria desta vez. O dos Santos, agora vamos ver aqui. Isto, pois, vai ter que ser, não é? Tem que ser este RB. Vamos ter que inventar. Vamos ter que inventar aqui, pessoal. Não se esqueçam de dar like, subscrever o canal. Se for do vosso agrado, vamos aqui ver. Pois estava aqui a ver se havia algum sem ser. Tem este só, mas este coitado. Está lesionado, sai também. Melhor. Na saída. Se calhar vai ficar este médio. E o RB. Entra se for preciso. Entra o RB, senão que ele não joga nada. Ora bem, que vamos. Esqueçam de deixar aquele joinha para fortalecer o canal. Aí está, nossa estrela Giovanni dos Santos, a ver se não é expulso desta vez. Vamos ver. Sugada, sua bandida, sugadinha. Ora bem, que mano. Isso. Lenta. Era falta, senhor. Opa! Vocês não vão nada, mano. Puxa, não está fácil. Mas estes jogos aqui não é fácil. E é golo, Giovanni! O Jaquenta. É dos Santos, pá! Vai, apanha! Mas sabia. Não se esqueçam de visitar o site. Tem lá os jogos novos para vocês. Se algum não funcionar, em princípio acho que estão todos a funcionar. É para baixarem, mas se algum não funcionar, vocês avisem-me lá para o chat do site e eu resolvo isso. Penasca, pá. Toma! 2-0. Estás a ver, Álvaro? Estás a ver como é que é? Hã? Ó gel, hã? Estás a ver? Mesmo ao cantinho, vai chegar. Não se esqueçam. Inscreva-se nos canais parceiros, está lá no site. É tudo gente fina. Eu agora não tenho tido muito tempo de visitar todos vocês. Peço desculpa por isto, mas... Hei de visitar. As coisas vão melhorar, se vocês quiserem.
Então pá, e eu tão devagarinho, mas não apanhei. Here he is then with a throw. Mesmo tanto. Adira daí, mamãe! À frente, isso! Isso! A escar! E vão três! E vão três! Deixa aí. You could say that challenge was a little bit over the top. Ah, que sorte aqui. Aí, vai, cabeça. Não percebeu a jogada. A cabeça, meu. Vai, agora de cabeça. Aí está, 3.000, 3.0, 3.200, nossa estrela. É a estrela da companhia, Giovanni dos Santos. Aí está dos Santos. Ai. Não sabe como é que defendeu esta, mas pronto, como é que defendeu? Opa, para nós casitos, pá. Tira a bola daí, mamãe, então. Ah, era lindo. You could say that challenge was a little bit over the top. Não, quero dizer não, gajo, pá. Anda, pá, outra morte lenta. Ai. E esse ano. Eia. Que fintazinha, meu. Ai, ao posto, não merecia ao posto. Esta jogada linda. Esta jogada linda, pá. Ai, ao posto outra vez. Ei, ao posto, não. Não pode ser. Oh, pá, está Giovanni. Oh, Giovanni. Giovanni, não precisa. Gola! E 4 do Santos. Ganda jogo do Santos, olha isso. Espetáculo. Nem a viu. Vai 4-0. Já não é mal, não é mal. 4-0 não é mal. Ah, me enganei na tecla. Vai. Pode ser que ainda. Ah, porra. Se não ficava mais 5, mas não consegui. Até se engasgou e tudo, homem. Até se engasgou. Estão aqui a ver a voz de fundo, não estão? É normal. É a banda sonora. É a banda sonora do jogo. É 4-0. Muito bom. Exit. Save game. Pronto. Ah, espero que tenham gostado. Agora a seguir vamos jogar com o outro Leste para o campeonato holandês da primeira divisão. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o likezinho, visitar o nosso site. E tchau, fui!